Então as mascarinhas permaneçam aí na pista. Alguém quer passar a informação? Sim, professor prémio. Ora então, o júri está a comunicar que foram por a originalidade da máscara, toda completa em si. E o terceiro prémio será entregue àquela senhora que está a ir embora, aquela velhota que está a balar aqui do bairro. O júri está a... tem que ficar em cima a receber o prémio. E vai ter que tirar a máscara. Tem que ficar acima, Eu sei que já custa andar, está aí toda despachada, mas... ou despachada, não sei. Mas tem que ir. Olha,
e depois nadava à conta das pernas. Foi difícil, para montar já foi difícil.